Ok, vamos pegar a posição aqui. Sobrou quase ninguém deles, isso é bom. Esse martelo a gente já leu, que tinha batido no Calfrans. Só finalizar esse consagrado aqui. E aí, vamos vir pra cá agora. Pode colocar aqui, caça inimigos. Vou pegar esse orc selvagem é um turno só. Esse orc selvagem ele é brabo. Jenkins, onde você tá, Jenkins? Agora tá dando pra pular pro Breton. Send me to battle. Põe a posição de tropas, mangralma, vampirismo, evasão. Falta mais alguém? É o exército mais pancadeiro que. Tá, só Orc Negro, velho. Pode botar qualquer coisa de ponto que pra mim tanto faz, senão eu vou ter que ficar botando level up todo turno pra vocês. E aí pra mim fica difícil. Próxima enquete já tá rolando já, Sam. Tá lá no, na aba comunidade do YouTube. Entra lá no canal do YouTube, clica em comunidade que você vai ver o link pra nova campanha. Por enquanto quem tava ganhando era o Egg e o Stribjorn de Norska. Eu acho que vai ser o senhor da próxima DLC, mas não tenho certeza se ele ganhar, a gente joga mesmo assim. Looking for a fight. Tem coisa para construir sempre. Começo de campanha é sempre assim, você não tem dinheiro pra fazer nada. Depois tem dinheiro pra fazer tudo, só que você, né, não acaba as construções. Cara que ele não derruba, ele já tentou. Você pode colocar aqui para fazer manutenção. Você. Superioridade dos Orcs Negros. Os Orcs Negros são os melhores lutadores conhecidos pelo mundo. E ainda assim os rapazes podem aprender alguma coisa ou um truque do chefe de guerra. Nível de recruta mais 2, dano perfurante mais 5, bônus de vestido mais 10 para Orcs Negros. Tá? Bom, pelo menos buffa os Orcs das Terras Escuras também. Pelo menos a versão renomada aqui é esse aqui dos Bulwarks. O resto tem que ser só Orc Negro mesmo. Pode botar aqui.
Boto fé que a gente ainda vai conseguir terminar esse turno, gente. Fica comigo. Aqui pra gente vai cair, não se preocupa. Poucos fundos? Por que poucos fundos? Já deve estar devendo dinheiro então. E aí, eu tô ganhando dinheiro só de saque. Calma aí, então é melhor segurar um pouco aí as construções. Só pra garantir, né? É, amigão, mete o pé agora que o Altidor vai cair. Malakai tá vivo ainda, acabou de aparecer a facção dele lá em cima. Speak your words and I'll decide if Yuz lives or dies. Demorou, hein, Arkion? Nossa, estou de vassalo, 5 vassalos. De certa forma, dá até um alívio de saber que eu tive que tirar o mod lá dos Senhores Lendários de Norska, porque a invasão ficou um pouco mais fácil. Porque todos aqueles senhores que ele tá ali de vassalo, eu acho que tem Senhor Lendário. Isso aqui não vai dar pra defender, não. Hipogrifo real em massa, assim. Tem que tentar. Pegou o exército do cara ali, só piqueiro e espadachim, turno 90. Desvassalo veio em peso. Tempo aqui, né? I like a good plan. You need me. Liberar os trolls. I hear ya.
Pode botar ponto sozinho aí, bruxa, que senão vai demorar muito. Nightcap ao wall, boss! Leaving! Bom, aqui nosso amiguinho Scarbrange não decide o que ele quer fazer da vida. Não alcança outro cara ali também. Vamos conseguir emboscar o Scarbrange, seja de qualquer um dos lados. Essa região aqui só tá um caos por causa dele, senão dá pra focar e bater lá no caos com todo mundo. Você segue derrubando os castelos aí porque a Bretona não para de recrutar da Copa Forte. Tem alguma coisa das outras batalhas aqui? É, mate qualquer. Todos os seres de Norse lendário, Ulfric e Trog. E aí, se a gente destruir eles, a gente vai conseguir destruir a invasão deles, né? E do caos, acho que não tem nada, é só dos de Norse mesmo. Justamente os senhores mais difíceis eu chegar perto deles agora. Você tem aí mecanismo morte, monte guarda da tumba. Time. Acho que nem precisa de outro exército aqui. Ah, se a gente quiser garantir, dá pra mandar você. Attack! Tá sem nenhum equipamento, amiguinho? Calma aí, velho. A gente pega o manto da irrealidade pra você. A semente do renascimento, por que não? Machado do esmagador para esmagar Anicus. Vem que o Bosco de Foder é melhor. Tira o Squig de você. Melhor aqui. Esses carinhas pra pegar o frasco. Bons quanto faltaria pra você. Esse aqui. Bônus de vestida. Redução do tempo de recarga. Redução do tempo de recarga. Esse aranha aqui. Defesa corpo a corpo, então não precisa de dano. Vai ter que tankar. Eu vou controlar todo mundo pra tentar perder o mínimo possível, mas eu acho que não vou precisar de reforço aqui não, porque a gente vai ter artilharia pra caramba pra usar contra eles. Bora. Aí, como os reforços vão vir daqui, a gente vai atacar por aqui. Também é o melhor lugar pra gente colocar nossas artilharias. Pensar muito, é pedrada, joga tudo aí, mano.
Scumbags! Não gasta munição que vai valer a pena. Sim, chega no guarda da tumba. É isso que a gente quer. Esperar os rapazes chegarem aqui, eu não vou machucar o reforço, vou machucar o jogo principal. Agora vamos. Puxa, do nada vão os espíritos aqui atrás, mano.
coming! It's good watching! Desceu todo mundo aqui, arqueiros, sobe ali. Tá foda dos goblins.
about? Topher's winner! Caralho, tem zumbi, velho. Aqui a gente vai spoiler ocupar, tirar uma cidade level alto deles aí. Mas que pode deixar na verdade, esse aqui também. Você vem pra cá. Vamos ver se eu pego esse cara aqui mais emboscado, talvez. Você vai subir em direção ao Archeon. Vou pegar esse forte aqui pra segurar a Bretonha de atacar por aqui de novo. Sorte que selvagem vai só esse daí mesmo, né? O Urzeg não ajudou nessa campanha, ele tomou chá de sumiço. Tem um exército escondido aqui, né? Lembrei agora. Cadê a união sinistra, vampiros e orcs contra o Klaus, Vlad? On thy knees, then and only then shall I hear thine words. Nossa, 500. Não vai rolar. Mil dinheiros para gastar. Lembra gastar tudo que a gente está correndo negativa. Na hora de conseguir parar de montar exército depois de terminar esse daqui. Anything you say. Tá saindo o cara montar um exército de nave, pelo visto, né? Onde tava o meu exército de nave mesmo? Um monte de combate, né? Mas nem começou a defender. Vai ser 8 mil mais caro, então vou precisar de muito dinheiro. Vamos segurar aí a emoção. Falhando em emboscada, mesmo assim, ainda é uma batalha extremamente difícil pra gente. Não dá pra esperar nada diferente do Scarbrand, né? Vamos lá.
Ok. Não sei se fica aqui pra flechar geral. Os trolls, tem que mandar os trolls pra bater nessa cavalaria deles aqui. Vocês são grandão, então também tem que vir aqui. Pra pegar Scarbrand, vamos separar aqui uns. Deixa eu colocar a gente essa pedra aqui. De cada lado só pra ficar bonitinho. Começou, pausou. Vem pra cá pegar esse cara aqui. Vem pra cá pegar esse cara aqui. Vocês aqui. Aqui. É isso. Vamos lá. Depois tem meus casos, cara, que você tem que devolver ainda. Acho que só Orc Negro pra conseguir brigar com o Scarbrand, velho. Mas as tropas não tem dano pra brigar com o Escolhido de Corno, velho. Mas o Orc Negro renomado aqui, ó, tá suavão, velho. Já bateu em dois Escolhidos e contando. Perdeu a batalha, tá derretendo, já é mais fácil a gente matar ele. Se ele derreter ia ser foda. Vamos
Cara, derretendo, tá se curando mais do que tá tomando dano. Simplesmente uma besta gelada. A vida dele. Voltei. Perdemos duas tropas. A minha Erika foi que eu nem vi. Ah, já pensou? O cara sai dessa emboscada, recua porque perdeu e morre pra outra? Foi exatamente o que eu falei que ia acontecer e aconteceu. Que situação, velho. É, assim eu não consigo confederar você pelo jeito da agressão, né, Orzeg? Eu vou tentar fugir da amizade. E pelo menos a gente consegue, mano, o cara foi muito longe, velho. Pegando as tropas do Orzeg, pelo menos eu consigo recrutar o selvagem direito. Que depois pode pegar. Speak up, or I'll take your tongue. Thank you.
Até que a facção do Freak não tá tão longe. Menos mal. E Dias, boa tarde, tudo bem? Fim da hemorragia. O retorno permanente do exilado foi, se não inibido, seriamente prejudicado por uma derrota detalhada em batalha. Derrotou Scarbrand e o exilado. Força da arma mais 8% e bônus de vestido mais 5% para o exército do senhor. Bom. Rapazes, rapazes, rapazes. Os meninos viraram tudo rapazes, chefe. São o nosso orgulho. Tempo de recruta mais um. Vamos ver. Skarsnik. Não! Supreme ruler of eight peaks. Orc scum. Ele tá com 5 cidades, né? Ué. Plotting and scheming. A coroa volta pra mim? Porque eu tenho o símbolo da coroa escondido aqui. Killing time. Caramba. Por algum motivo, o ícone da coroa tá me seguindo ainda. Ele tá menos 5 mil agora. Tem que cancelar um daqueles recrutamentos lá, mas não vai dar não. Tem que fazer uma mistura do exército dos orcs negros com o exército dos dirigíveis lá. Oh, I'm gonna enjoy this. Pra gente conseguir fazer alguma coisa rentável, senão. Now's the time. Uncrushable. É, a guerra trouxe uma crise pra gente. This is my land. Come on! Put Scarbrand. Então, esse exército aqui. A gente finaliza ele colocando. Esse dirigível aqui. E esse daqui que falta dois. Coloca dois desse. Esse daqui. I'm special. Duke, send me to battle. Tá, aí o lobeiro. Três exércitos de Norsk aí. Pra brigar com a gente. Esse exército ele brilha mais campo aberto. Se a gente tentar pegar ele dentro da cidade, vai dar ruim. Step too far. Denied. What does Ogginek to you want? Leaving! Aqui hoje é feriado da Revolução Constitucionalista de São Paulo. Véio. Se você perguntasse exatamente o que é, o que aconteceu, eu não vou saber te dizer, mas é isso.
Você. Está descendo mais exército dos vassalos de. Do caos aqui, né? O mais importante para mim agora é eliminar a facção do Astragot. Quem é o inimigo a menos que eu tenho que matar. Já falta uma cidade dele, mas tudo bem. Acho que é só isso daqui que falta. É uma povoada só. Angutsen Shardis Agnolipin Ekusankal. Deixa aí, eu acho que consigo chegar nele depois. Agora esse cara fugindo aqui tá me incomodando, velho. This is impudence. A gente mata ele, ele volta a dar vida pros caras. Mata ele de novo e volta a vida de novo. Ficou um pouco complicado, né? Night of a war, boss. What you want? What is Zoginet do you want? Eu não alcanço ele ainda, em Ashen. I'm well, nasty. Test me at your peril. Mas com certeza tirar daqui em Hoth é mais importante. Só que se eu sair daqui eu vou perder tempo Hoth também. E eu acho que ele não alcança tempo Hoth ainda, então vou atacar aqui, velho. Derrota, louco. Vou derrotar aqui depois. Vampiros são sempre um atraso. Aqui a gente poderia ir pra cima do Império, mas eu vou aproveitar e atacar a Bretora aqui, que tá bem forte. Talvez a Fada Feiticeira agora venha com essa galera aqui me atacar aqui. Mas acho que enquanto isso a gente tá bem de boa. Anônimo soltou um rojão de qualidade extremamente duvidosa, deixando todos surdos por 11 reais de ouro. Zang, Zangife, Zangão, Zangarudo, Zenianta, Zangado e Zabumba. Feliz Natal adiantado. Pss. Caraca, velho. Altos personagens com Z, hein, velho. Gostei. Manda mais. Acho que faltou uma galera ainda aí, mano. Faltou Zara Kenpachi. Faltou. Tem bastante nome com Z aí, mano. Muito obrigado pelos 11 reais, Anônimo. Falta bastante coisa. Pior que esse anônimo aí, eu acho que a gente não tem só um anônimo, porque um dos anônimos que mandou valores exorbitantes pra esse canal já, eu descobri quem que é no Discord. Só que tem outro anônimo que tá ainda a ser descoberto. Quem que é? Mistérios. Eu acho que tem três anônimos nesse canal que doa, mano. Minha teoria aí. Vamos aqui nesse cantinho aqui mesmo. Que aí na esperança que eles fiquem todos alinhados para a artilharia pegar eles. Good plan. Nice one. Yes. Gobos rule. Like it. Esse dinheiro pelo menos vai 2 semanas de fralda e 2 tampões de ouvido. Você que já não dorme, imagina com filha. Ah, mas eu tô acostumado, né? Ficar com pouco tempo de sono.
Estou sempre com o sono, esse é meu poder. Eles têm um mosquinho do outro lado ali. O mês previsto para o herdeiro do canal chegar final desse mês e começo do mês que vem, mais ou menos. Acho que a meta tá aí agora na sua reta final, velho. Vai ter que pegar outro negócio, né? Acho que tem cavaleiro de semigrifo desse lado aí também. Melhor não escar. Dá a volta lá para trás. Extremamente cansado, escandaloso como sempre.
Eu acho muito engraçado quando você solta o sol púrpura, o som do jogo inteiro parece que desliga, só fica o som do sol púrpura. Eu sei que é intencional, mas eu acho muito legal. Alguém está acompanhando meus movimentos. Barba aqui. O cara foi atrás de mim até lá, mano. Caramba. Tinha que ser desistir do caminho. Que boa, eu peguei um turno pra recrutar. Superior, está soltando a gente lá de fundo. O navio oficial explode quando morre, velho. Tá, esse eu não sabia. Eita,
pegar a Eletrocast também. Vou comprovar que sorte dele, até esqueci desses Squig aqui. Acho que aqui você já tem um canso já pra pegar o canhão deles. Foi sofrido isso aqui, né?